Olá, bom dia. Hoje, 28 de novembro de 2018, voltando com os nossos estudos da série, né, das obras de Ivone do Amaral Pereira. E agradecida a todos vocês pelo carinho que vocês estão me demonstrando nesse dia, pelo incentivo depois de um tempo parada, em suspenso, mas estamos aqui. O livro que nós vamos trazer para o nosso estudo é um livro que se chama Dramas da Obsessão. A psicografia de Ivone, como vocês sabem, mas o espírito é Bezerra de Menezes. Então, são casos que vão ser trazidos, que foram cuidados, zelados por Dr. Bezerra de Menezes e a Plêiade dos Espíritos, que trabalhavam com Dona Ivone num centro espírita muito humilde, que ela trabalhava no interior de Minas. E foi um período que ela, período da sua juventude, né, um período que ela mesmo diz que era um período fértil da sua mediunidade, no auge da sua juventude, dos 20 anos, e ela passou um bom tempo nessa cidade, nesse centro espírita. Inclusive, ela elogia muito esse centro espírita pelo clima de paz que tinha, pela fraternidade que existia entre ela e os membros e vice-versa. Um tipo de espiritualização que ela nunca mais presenciou, mesmo em outros núcleos espíritas. E todo o Recordações na Mediunidade, que nós estudamos anteriormente, a Dona Ivone traz essas experiências do Centro Espírita de Lavras, que hoje tem um outro nome, né? Ela disse que mudou o nome, mas antigamente chamava Centro Espírita de Lavras. Dali surgiu várias psicografias dela, enfim. As histórias que nós veremos nos Dramas da Obsessão são histórias verdadeiras, tá? Histórias verdadeiras que ocorreram nas reuniões mediúnicas de desobsessão desse grupo. Desse grupo simples, de pessoas simples, de médiuns simples, mas que serviam o bem com, digamos assim, um espiritismo bem primitivo, né? Bem de raiz, bem de base. Pouco conhecido, tanto que ela é conhecida como, denominada pelo próprio Chico Xavier como a heroína silenciosa, porque sempre trabalhou no silêncio, sem mostrar os seus dotes, enfim. Tá bom. Só que, antes de começar os Dramas da Obsessão, como vocês estão vendo aí no banner, né? Dudu preparou o banner ali pra gente, com a Maria, é com uma introdução do Livro dos Médiuns. Vocês são acostumados, vocês conhecem o método que eu tenho de trabalhar, de ter sempre como base a codificação espírita. Até porque nós veremos situações que será necessário tirar certas dúvidas, certas nuances, né, certos detalhes do ocorrido mediunicamente nessas sessões de desobsessão que seriam interessantes. Nós falaremos de obsessão, então nós vamos ter contemporaneamente o capítulo das obsessões, né? Que é o capítulo. Eu vou confirmar o capítulo, porque eu não sou boa de gravar, não, tenho sempre que controlar. Mas é o capítulo 23. Deixa eu ver se é isso mesmo. É o capítulo 23. Capítulo 23, Obsessão do Livro dos Médiuns. Mas hoje, assim, de entrada, nós vamos no capítulo 18, que é o capítulo dos inconvenientes e perigos da mediunidade. Por que eu achei conveniente falar disso? Porque muitas vezes, pelo rótulo de obsediado que a pessoa tem, né, nos centros espíritas, nos grupos espíritas, nós colocamos rótulos, não, fulano é obsediado, ou então fulano tem obsessões. E seria interessante entender muito profundamente. Nós fizemos um pouco, quer dizer, um pouco não, nós estudamos bastante, né, com Recordações da Mediunidade, mas
É sempre útil voltar nessa temática. Por quê? Porque são sempre pessoas novas que entram nos grupos, porque a gente perdeu um dia o estudo, porque a gente relembra mesmo. E a repetição, o repetir, o relembrar faz com que nós aprendamos melhor, não é verdade? Então vamos lá, inconvenientes e perigos da mediunidade. Nós vamos perceber que esse capítulozinho, ele vem colocado depois do capítulo de formação dos médiuns. Primeiro ele ensina Allan Kardec como formar os médiuns, formação dos médiuns, ele vai falar de características, enfim. E depois vai se falar dos inconvenientes e perigos da mediunidade. Existem três tópicos, que é a influência do exercício da mediunidade sobre a saúde, a influência do exercício da mediunidade sobre o cérebro e a influência do exercício da mediunidade sobre as crianças. Não irei trazer o capítulo inteiro, convidando aos mais curiosos, aos mais pesquisadores, de estudar um pouquinho, porque é sempre bom. Influência do exercício da mediunidade sobre a saúde. O item, como nós conhecemos os livros, eles são divididos por capítulos, por itens, e nesses itens nós veremos muitas vezes perguntas e respostas, tipo o Livro dos Espíritos, tá? Então, o item é o 221, é a primeira pergunta. Vamos lá. A faculdade mediúnica é indício de um estado patológico qualquer ou simplesmente é um estado anormal? Olha, então, o médium, ele é doente? Existiam essas dúvidas naquele tempo, né? Porque muitos médicos daquele tempo diziam que era uma perturbação cerebral, era uma doença psíquica ou uma infecção qualquer do cérebro. Existiam mil e umas teses. Ao ponto que Allan Kardec, na Revista Espírita, tem não sei quantos artigos para desmistificar isso. E não só, né? Outros estudiosos também da época, como Gabriel Delany, traz estudos sobre isso. Aquele médico, o médico psicólogo Jung, Gustav Jung, ele dedica um capítulo sobre o médium espírita, porque ele percebe uma diferença, apesar que ele não entra, vamos dizer assim, nos parâmetros da defesa, mas ele entra para explicar a diferença, né, o comportamento do médium, enfim. E tantos outros estudiosos, como Ernesto Bolzano, o italiano, sobre a atuação da mediunidade. Mediunidade sendo uma faculdade, veja, a faculdade mediúnica, é uma faculdade que nós temos inerente, né? Quem mais, quem menos, que vem desenvolvida, não sei se a palavra desenvolvida seria o ideal, que vem evoluindo nas encarnações, tá? Então, assim, você não é que nasceu nessa encarnação, ok, você é médium, boom. Não exatamente. Oi, Isa, bom dia. Bem-vinda. Não exatamente. A mediunidade, ela vai evoluindo de encarnação para encarnação. Então, ela vai se aprimorando. Por que inconveniente da mediunidade? Por que essa pergunta? Por causa dessa dúvida do tempo, sim, Isa, comecei com o capítulo 23 do Livro dos Médiuns, tá certo? Dudu, vai se adestrando, vai ganhando experiência, porque o espírito em si, por si, no seu campo evolutivo, ele vai ganhando experiência, né? De uma encarnação para outra, ele vai adquirindo mais aptidões. Então, a resposta, né, dos espíritos: anormal, às vezes, mas não é patológico. Há médiuns de saúde perfeita. Os doentes o são por outras causas. Então, assim, são anormais. Tanto que às vezes eu brinco com as meninas, digo assim: nossa, gente, médium é uma raça que não é normal, não. Porque realmente, como a gente interage muito com os dois mundos, quem mais, quem menos, a gente tem umas coisas assim de estranheza, né? Mas o anormal é pelo estado
das comunicações, de como ele se opõe. Por exemplo, nós temos sintomas extremamente físicos, fisiológicos, em momentos de percepções mediúnicas. Então, é um estado normal. Dou um exemplo para vocês assim que é muito interessante. Existem, normalmente, com incorporações, você aumenta a diurese. Não é verdade? Você faz mais xixi quando você depois de umas incorporações. Seu rim, não, funciona ali, que é uma beleza. Então, me faz xixi. Tem pessoas que têm esse xixi mais exacerbado. Então, ela tem muito mais vontade de fazer xixi do que os outros. Não é uma questão fisiológica. Chega-se a anormal. Porque a pessoa nota, ela mesmo, que ela tem uma necessidade maior daquilo ali. Não é verdade? E então é um estado anormal. Os que são doentes é para uma outra coisa. Então, pode existir um médium que ele seja perturbado. Pode, claro que pode, mas não é por culpa da mediunidade. Não foi a mediunidade que causou a perturbação física ou uma doença qualquer. Dudu, deve ser. Não é. É, a doença, né? A mediunidade que causou a doença, mas a doença ela já existia por outras razões e ela exacerba, vamos dizer, muitas vezes aquela circunstância que a pessoa vivencia. Mas a gente vai ver mais para frente. Vamos lá. O exercício da faculdade mediúnica pode causar fadiga? Olha, a gente pode cansar quando a gente exerce a mediunidade? Pode dar canseira? O que você acha, Dudu? Você que é médium tarimbado aí de muitos anos, você fica cansado? Eu tenho uma amiga minha, nossa senhora, um dia depois de uma reunião mediúnica, tinha que levantar ela com guindaste. Tiveram que chamar um guindaste para levantar a pobre coitada, que ela tava ali. Foi-se. O Dudu disse: perda de fluido magnético. Né, fluido vital. Exatamente. Oi, Eliana, bom dia, bem-vinda. Escuta, vamos ver aqui a resposta. O exercício muito prolongado de qualquer faculdade provoca fadiga. Ponto. Eu adoro as pontuações de Allan Kardec e dos espíritos, todos os dois. Os espíritos, quando fazem isso, chega a me arrepiar. Porque eu entendo o objetivo deles, ó. O exercício muito prolongado de qualquer faculdade provoca fadiga, ponto. Ou seja, vamos separar joio de trigo. Qualquer coisa que você faça exacerbadamente vai lhe dar canseira. Quem dá um exemplo? Se nós cantarmos por 15 horas, o que é que vai acontecer com nossa voz? Acabou, né? Vai pra conchichina. Vamos lá, fica mudo. Fica rouco, coitado. Vocês veem que os cantores, eles tentam economizar as vozes, eles fazem exercícios, gargarismos, enfim, várias coisas para poder ter a voz ali, né? No ponto. Se nós ficarmos lendo por muito tempo, o que é que acontece? Nós vamos ter canseira nas vistas, não é verdade? Você pode ter tonteira, você pode cansar, de um certo modo, sentir até uma dor assim. É mecânica no olho mesmo, né? Na bola do olho. Já existem pesquisas, por exemplo, que o uso muito exacerbado de uma tela de computador, de um celular, pode causar um mal, né? A pessoa vai ter essa canseira, enfim, vai causar danos, não é verdade? E vocês não acham que isso é um modo também da espiritualidade dizer para nós que a mediunidade é uma faculdade? Não é? Faculdade é orgânico. É orgânico. Quem pode dar outro exemplo aí? Eu lembrei do Zoinho, quando tá lendo. Eu lembrei da voz do cantor. Uma outra faculdade. Quem que pô? Lembra aí, gente? A mente que falhou. Eu vou esperar a intervenção dos universitários lá no JAE. Qualquer um, ando do logo aqui, ó. Qualquer uma, vamos lá. Voltando com o nosso segundo
Áudio, voltando na segunda etapa, o Dudu disse assim: correr 300 quilômetros. Correr 300 quilômetros ou comer 300 quilos, Dudu? Exercício demais. Vai dar uma canseira, né? Vai dar um consumo das energias. Nós vamos produzir muito ácido lático. E aquilo vai acabar com a gente, né? Todos dois, né, Dudu? Ou comer 300 quilos, ou correr 300 quilômetros. É sempre uma exacerbação. Mas é que os espíritos continuam. A mediunidade está no mesmo caso. Principalmente a que se aplica aos efeitos físicos. Ela necessariamente ocasiona um dispêndio de fluido que traz a fadiga, mas que se repara pelo repouso. Então, o tipo de mediunidade que mais cansa, que mais dá uma fadiga, é a de efeitos físicos, tá? Porque tem uma exacerbação de um fluido mais denso. Então, esse fluido mais denso, já existem estudos de tudo aquilo que continha dentro de um do ectoplasma, inclusive proteínas. Já foi estudado ectoplasma quimicamente. Muito curioso a composição química do ectoplasma, tá? Daí, células epiteliais, muito legal mesmo. Então, naquela de efeito físico, causaria um cansaço maior, né? Esse aqui já nos interessa. Agora aqui, a influência do exercício da mediunidade sobre o cérebro. A mediunidade poderia produzir a loucura? O que é que vocês acham? Deixa eu ver a experiência de vocês. Vocês acham que a mediunidade poderia produzir a loucura? Geraria a loucura? O uso da mediunidade, a faculdade mediúnica, criaria um estado de loucura numa pessoa? Não, ó a resposta. Não mais do que qualquer outra, desde que não haja predisposição para isso em virtude da fraqueza cerebral. Então, ela não é que vai causar loucura. A pessoa tem que ter uma predisposição. Qualquer uso de uma faculdade que a pessoa tem uma predisposição a um desequilíbrio psíquico, ela vai causar um mal-estar. Vai calcar demais, né? Aí ele vai dizer aqui: a mediunidade não produzirá loucura se esta já não existir em estado rudimentar. Ela tem que existir. Porém, se o seu princípio já existe, o que facilmente se reconhece pelo estado moral da pessoa, o bom senso nos diz que devemos ser cautelosos, sob todos os pontos de vista, pois qualquer abalo pode ser prejudicial. Então, a pessoa, conhecendo-a, lidando com ela, você tem como perceber, por exemplo, se ela tem uma tendência ao estado moral dela. A ideias fixas, é Allan Kardec que vai tratar disso, né? Pessoas que ela tem tendência a ter ideias fixas, ela tem uma tendência assim diferente, você nota. Então, obviamente, se tiver em estado rudimentar, a prática da mediunidade vai fazer o quê com essa faculdade? Criar mais ideias fixas e ela vai agravar, pode agravar sim, até porque é uma questão de sintonia, enfim, pode acontecer, mas não mais do que as outras. O que a gente poderia entender aqui é que simplesmente não é que a faculdade mediúnica cria a loucura ou o desequilíbrio. Tem que ter uma base psíquica para isso. Era o que eu queria introduzir para vocês como início. Por quê? Porque quando nós falarmos de obsessão, às vezes se confundem o estado mediúnico com loucura, a prática da mediunidade, que pode gerar um desequilíbrio psíquico, porque está exercendo a mediunidade. Não é bem assim, é porque a pessoa já tem rudimentarmente essa predisposição. E quando entrarmos no capítulo da obsessão, que nós vamos entender, né, as obsessões, vamos dizer assim, as nuances dessas obsessões da prática mediúnica, o obsediado, ele logicamente é médium, né? O obsediado, ele é médium, porque se ele está subindo
efeitos no seu psiquismo, a atuação de um terceiro, de uma outra pessoa desencarnada ou de outras pessoas, ele está atuando na faculdade daquela pessoa. Obviamente, a mediunidade, quando Kardec ele vai definir médium, ele fala assim, ó, todo mundo é médium, tá bom? Raros aqueles que não têm em rudimento, ou seja, que não tem um sinalzinho de mediunidade, pode existir, que existe raridade alguém que não tenha nenhum rudimento. Pode ser, mas isso foi no tempo lá dele, né? O que eu tenho visto ultimamente, eu nunca encontrei ninguém nem com rudimentozinho. Se você for procurar, fuçar, a pessoa tem alguma tendência. Então, como nós sofremos influência oculta, isso é muito bem tratado no Livro dos Espíritos, nós todos sofremos influência oculta e nós todos podemos ter comunicações com os nossos espíritos protetores, nos faz médiuns em termos gerais. Só que Allan Kardec diz assim, olha, eu vou preferir dá a terminologia médium exatamente aqueles que têm uma mediunidade mais ostensiva, que já trabalha, que tem comunicações mais patentes, enfim. Mas não tirando do outro que sofre influência oculta a mediunidade. A distinção também, e nós vamos ver, das questões da influência oculta a obsessão em si, a caracterização da obsessão. Né? Obsessão, assédio por simpatia. Nós precisamos entender, por exemplo, que são espíritos simpáticos, espíritos familiares, enfim. Tudo isso vai ser um caminho que nós vamos desenvolver junto com o estudo dos dramas da obsessão. Os dramas da obsessão, na praticidade, né? Que assim, naquele, o que está rolando no, na reunião espírita, que é como se fosse uma novela. Nós vamos ver os bastidores desses mesmos tratamentos e nós vamos entender doutrinariamente essa circunstância. A Dona Ivone, no Devassando o Invisível, não, minto, no Recordações da Mediunidade, ela vai falar desses casos, vocês lembram? Que era uma família que eles pegaram para cuidar lá dentro do Centro Espírita de Lavras. Ela conta, por sinal, do Centro Espírita de Lavras, aquelas materializações, acasos outros de obsessão. Você lembra, dona Edna, um caso muito curioso de um rapaz que chegou para ter atendimento de um estado de obsessão, que ele ficava equilibrado na ponta das cadeiras, que ele ficava de cabeça para baixo, equilibrado com uma mão na ponta das cadeiras e não caía? A dona Ivone dizia assim, ó, aquilo estava na cara que nenhum ser humano se conseguiria equilibrar daquele jeito. E apesar de todas as molecagens, vamos dizer assim, que o espírito fazia com o menino, foi uma obsessão simples. A senhora lembra disso? Que era extremamente complexo, o espírito dominou o rapaz, fazia ele fazer tantas palhaçadas, depois foi descobrir que o espírito era um espírito circense. E que ele queria dar tipo uma profissão pro rapaz, para divertir o rapaz, para tirar o rapaz da lavoura, assim ele poderia viajar pelo mundo como ele foi, do circo. Olha que coisa interessante. Mas a coisa mais interessante foi o fato que, nesse caso de obsessão, visivelmente era uma coisa assim, estarrecedora, porque o menino fazia caras e bocas, era uma coisa horrorosa, né? Só que acabou rapidamente. Vocês verem, né? E era uma obsessão que não era de vingança, por exemplo. Então, como não tinha uma vingança, se resolveu. Apesar de, aparentemente, que era um tipo de possessão momentânea, né? Intermitente, como Allan Kardec descreve, a possessão ela é intermitente. Mas resolveu. Rapidamente resolveu, rapidamente o menino ficou bom. E o espírito disse: ah, não, é que eu queria que ele saísse da lavoura e tal, e tivesse uma profissão, enfim. E foi um caso de obsessão que, na chegada, né,
Parecia uma coisa assim muito grotesca, horrenda, e daqui a pouco o menino ficou bom, ficou novinho. Dona Edna disse ali pra gente: é uma obsessão sem sentimentos maiores, negativos, que não era calcado na vingança, Dona Edna, né? Não era calcado no ódio. Conseguiu ter ascendência sobre o menino, por algumas razões expiatórias, obviamente, provacionais também, mas que não calcou, não ficou. Então, é muito interessante a gente entender bem as questões da obsessão, da influência oculta, do assédio temporâneo, para que, assim, a gente não coloque rótulos. Porque a gente às vezes vê um médium, que ele tem uma determinada postura, e ele incorpora, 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 e quem tá de fora fala: nossa, que médium obsediado. Não tem nada a ver, né? A pessoa tá só se executando uma atividade. Me lembrei agora, sabe, Dona Edna? Né, Dudu? Não tem esse negócio, não tem esse negócio no movimento espírita? Nossa, fulano tem uma falange. Eu acho isso curioso. Porque, na verdade verdadeira, a pessoa tá trabalhando, né? É lógico que nós sofremos assédios, obviamente, mas é porque, sabe o que é, Dudu? É uma falta ainda, infelizmente, de um estudo mais aprofundado. Seja doutrinariamente, como a gente está fazendo, né? Nas experiências de Allan Kardec, de evocações. Kardec evocou muito os espíritos que obsediavam. Ele evocava os espíritos batedores. Então, pelos diálogos, nós percebemos. Né? Bom dia, Irene, bem-vinda. Beijo, bem-vinda. Nós percebemos, né? Então são rótulos que infelizmente nós colocamos nos nossos companheiros por uma ignorância mesmo, por uma falta de estudo. Você vê assim, ó. Aí você pega a experiência de Ivone, pega uma experiência de Hermínio Miranda, pega a experiência de Paliano Júnior. Aí você vai somando e você vê que até que você constrói uma linha de pensamento, pega as experiências que a gente tem no cotidiano mesmo, né? E cria-se uma distinção. Aquilo que eu tava lembrando, viu, Dona Edna, que eu disse que eu lembrei? O Arnaldo, como é? Arnaldo Rocha, o amigo de Chico. Amigo, assim, aquele amigo de conviver, né? Então, nós temos vários graus de amigo. Arnaldo Rocha é aquele amigo, assim, que comia o feijão com ele junto e saíam juntos, estavam sempre juntos, o marido da Memei. Sim, o marido da Memei. E dizia-se que Chico, quando estava com os amigos, ou seja, confirma o que Allan Kardec nos ensina, sabe, sobre a questão da afinidade, sobre a questão do respeito que deve existir entre o grupo e os médiuns, né? Ou seja, eu, médium, tenho uma amizade, um amor por Dudu tão grande que eu vejo o Dudu incorporado, eu não olho o Dudu com um olho de juízo. Eu não rotulo o Dudu. E como é que a gente consegue isso? Através da intimidade, da convivência, da amizade, do comer o feijão junto, né? Da cotidianidade. E Chico tinha suas reuniões, vamos dizer assim, mais íntima com esses seus amigos. Então, assim, eles iam em viagens, vocês sabem, as viagens de Minas para São Paulo, para o Rio de Janeiro, para outros lugares quando eles tinham que fazer trabalhos. E eles estavam no hotel, ele mais o Arnaldo Rocha, tinha outro também, não sei se era o irmão do Chico, que era o André Luiz, que o André Luiz era o doutrinador. Tinha um outro também, eu sei que eram tipo três ou quatro, no máximo, incluindo o Chico. E Chico improvisava uma reunião mediúnica. E fazia sua reunião mediúnica. Então, Chico muitas vezes incorporava espíritos muito difíceis, com incorporações, chamada incorporação de fala. Depois a gente vai fazer uma distinção, tá? Disso aí. Por quê? Porque gesticulava muito, inclusive espíritos em momentos de zoontropia. Tinha cenas de Chico assim, rastejando no chão como uma cobra. E eles resolviam ali, tratavam ali, daqui a pouco acabou, Emanuel se manifestava, pronto, resolvido. Acabou, resolvido. Nem por isso vocês já pensaram que situação? Mas não era com todos que ele conseguia, né,
organizar um tipo de intimidade desse jeito para se expor assim. Então eu tinha que ter uma certa intimidade. Vocês verem que até nisso, né, dona Edna? Por quê? Por causa que o pensamento judicioso atrapalha. Até o socorro, por causa da emissão de fluidos. Você tá olhando a pessoa incorporando, tá? Nossa, pra isso, ó. Ó, que médium, ó. Ó, não sei o quê, pronto. Aí você, com o som. É Allan Kardec denomina isso com pensamentos antipáticos. Não quer dizer que você tenha antipatia à pessoa. São pensamentos antipático, né? E aí o que é que acontece? É, cria, vamos dizer assim, em analogia simples, é como se sujasse no ar a psicosfera. E não facilita muito bem o trabalho. Mas nós vamos continuar falando no nosso próximo áudio. Vamos lá. Voltando no nosso terceiro áudio, nosso terceiro estudo. A dona Edna. É, dona Edna, exato, tem que existir amizade sincera no grupo, com certeza. É, Ju, você está falando do que temos presenciado nas reuniões mediúnicas, né, dona Edna? Se nós percebermos, por exemplo, quando nós começamos um grupo mediúnico, por sinal, no diálogo com as sombras, o Hermínio Miranda até vai dizer como é que pode fazer assim assado. Hoje em dia eu gosto muito do método de Palhano. De Palhano Júnior, porque eu vou explicar da varredura medianímica. Porque dá possibilidade de todos trabalharem em ângulos diferentes. Porque, por exemplo, aquele médium que ele não consegue perceber o espírito falando, mas ele consegue perceber nuances da encarnação do espírito. Então, isso vai ajudando, né? Eu gosto muito da técnica de Palhano, somente quando são poucos os médiums. Fica assim legal para administrar. Gosto muito desse método. Então existem métodos e métodos adequados a cada grupo no qual vai se encaixar. Porque esse método de Palhano, ao menos no trabalho que a gente faz, é útil porque nós fazemos laudos. São laudos, ele tem até um livro chamado Laudos Espíritas, né? Esses laudos que vai vir aconselhamento para a pessoa, nós vamos encaixar o que seria de ideal, enfim. Então, no trabalho que a gente faz, é muito profícuo a questão de elaborar um laudo para as pessoas que estão, vamos dizer assim, em tratamento. Mas, assim, dona Edna, quando vai formando, Gustinique, bem-vindo, seja bem-vindo. Quando vai formando esse elo, né, de amizade no início, vão certos tipos de comunicação, aí vai, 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 vai. A intimidade vai crescendo, vai ficando tão profunda que parece que vai se desabrochando mais flores. A qualidade mediúnica dos médiuns vão. É redundância, né? Vai melhorar. A qualidade melhora. Sim, porque como ele vai criando confiança, autoconfiança. São bastante, né, dona Edna? 12 a 14? Nossa, bastante. É porque esse número aqui é difícil, né? A senhora sabe. Então, pra gente, é muita gente. E isso vai criando os vínculos, de amizade, a empatia, né, Eliana? Vai criando essas empatias. Se vocês observarem, observem, raciocinem. Quando iniciou o grupo, depois de um ano de grupo, depois de 5 anos de grupo, depois de 10 anos de grupo, para os mais velhos aí que têm uma experiência muito maior, existe um desenvolvimento tão profundo da mediunidade que parece que flui melhor, as comunicações também chegam dos benfeitores com mais confiança, porque o próprio médium ele vai ganhando autoconfiança. Ele vai se sentir querido, ele vai se sentir menos julgado, ele vai se sentir em uma família cuidado. Eu gosto muito de tocar muito nessa tecla. Sabe, dona Edna? A senhora sabe, nesses anos que a gente tem estudado, o Dudu também, Eliana. Eliana, tá com saudade de você. A Eliana, porque assim, aquela coisa que a gente vê, né? O médium uma vez por semana, depois a gente se reencontra com ele na semana que vem. Não dá muito esse elo.
né? Então, assim, é importante a convivência. O Dudu colocou pra gente: tudo pra melhora do médium está ligado a estudo, só estudo melhora o desenvolvimento do médium. O estudo sempre, agora sim, Dudu, o estudo no crescimento individual do médium, tá? E o estudo, somando com o estudo dos outros companheiros, vai ter a visão de conjunto. Mas esse estudo, ele tem que estar aliado, Dudu, ele tem que estar sedimentado nos vínculos de amizade. Porque se a gente cria, e você tem muita experiência por aí que eu sei que você tem, o estudo seco cria uma frieza e cria um mecanismo de julgamento. Eu percebi, por exemplo, assim, eu vou contar algumas coisas para vocês curiosas. Existem grupos que têm um certo comportamento e que a gente percebeu que não fluía o trabalho por causa daquele comportamento. Eu vou lhe dizer qual. O médium, vamos dizer, é cinco, seis médiums. Aí ele tem os médiums incorporam. Tem um que fica controlando as incorporações para depois fazer um julgamento. Ah, não, porque aquelas frases, aquelas coisas foram anímicas e não sei o quê. E o médium começar a se sentir sob julgamento. Tira a liberdade do próprio médium de atuar. Então, ah, mas aquilo precisa ser julgado porque foi o espírito tal que mandou a gente fazer isso em um livro tal. Ok. É útil que depois um grupo assim unido, ele vai raciocinar, poxa, aquela comunicação assim, assim e tal. É muito importante para o crescimento do médium, mas tem momento, tem modos para se falar, mas não é porque a gente tem que ter medo que o outro fique melindrado, não, não é isso. Nós temos que ter sempre carinho no lidar com o companheiro. Então, quando esse estudo, sabe, Dudu, o estudo, e vocês sabem que eu sou assim, ferrenha para estudo, vocês sabem, né? Então, aqui não tá falando uma pessoa que não investe em estudo, hein? Mas esse estudo, ele tem que estar agregado na fraternidade, ele tem que estar sedimentado na empatia, né, nessa amizade, para que quando o companheiro for falar com outro companheiro, não ter frieza. Deixar o cheiro do mal-estar no coração do companheiro. Agora, é óbvio, existem pessoas, via de regra, que ela vai ser muito sensibilizada, ela é muito delicada nos sentimentos, é muito orgulhosa, aí tá bom, ela vai ficar dolorida demais, é demasia, né, de tudo. É, Dudu, já tá assim com essa união, com essa amizade, porque assim. Um grupo mediúnico, sabe, Dudu? Às vezes quando as pessoas falam, não, mas eu saí do grupo mediúnico, eu tava mal pra caramba. Hoje como é? Não é o cansaço físico, como Isabela falou ali pra gente, hein? Que a gente fica parecendo que tomou a surra. Acontece. Mas você parece que tomou a surra, mas você tá com o seu coração elevado, você tá numa alegria que você pudesse cantar, você. Ai, que felicidade. Você tem que sair elevado, feliz, não é? Não é que depois você fica, ai, tá. Existem questões que as pessoas saem de comunicações mediúnicas ou de momentos mediúnicos para baixo, mal, chateada. A vibração, assim, muito, muito ruim. Então, aí eu saí mal da vibração, da reunião. Se é uma vez, você tentar entender o que foi que houve, você ficou com os pensamentos assim e tal, você vai tentar estudar o caso. Se ficar uma coisa muito repetida, tem que ver o que é que está acontecendo, né? Um tem que sair sempre elevado, louvando a Deus esses momentos mediúnicos, né? Momentos mediúnicos, a Nossa Senhora. É maravilhoso. Sem dúvida, é maravilhoso. Então, dito isso, a gente conclui essa parte de introdução sobre a questão mediúnica com o livro dos médiuns, tá? Vamos falar mais adiante, porque o obsediado. Não, isso aqui eu vou ter que dizer para vocês.
Isso aqui eu vou dizer para vocês, que às vezes eu digo isso para minhas amigas. Amiga que vai ouvir, depois vai me dizer, que ela sabe. O obsediado, quando... Obsediado, eu tô usando essa terminologia, gente, porque é um jargão, viu? Então eu tô usando num tom de brincadeira, assim, carinhoso. A pessoa que tá sendo rotulada de obsediado, e ela muda o foco dela, ela bam, investiu, ela se transformou. Vocês sabem que nós precisamos no mínimo de um ano para ver transformação boa. Pois então, aí a pessoa investiu, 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 estudou, trabalhou, se vigiou e tá ali lutando com os espíritos também, porque alto lá, hein? Os espíritos que nos obsediam são grandes companheiros, dignos do nosso amor e respeito. Aprendizado com Ivone, tá? Então, essa pessoa, depois, ela corre na frente daquele outro que está no curso de 5 anos. Eu acho isso muito engraçado. Por quê? Porque eu lido com pessoas, gente, que eu vejo, ah, mas eu sou espírita há 30 anos. Ah, pessoa tranquila, morna. Aí você tá lidando com aquele que foi extremamente obsediado, ele ali, ó, anos-luz, ó, bum! Já entendeu o conceito, já tá trabalhando, já tá fornecendo ele mesmo assistência, e lá vai, lá vai, lá vai. Porque, como ele foi calcado na dor, e ele foi atacado intensamente, a faculdade mediúnica em si por si, ela desenvolve muito. Abre, igual uma flor linda que desabrocha. E aí, bem cuidado, esse jardim bem cuidado, vai ser um grande trabalhador. Só que é o seguinte, uma vez a pessoa pegou, a gente tem que ter muita fraternidade, muito amor no coração para lidar com isso, gente. Porque uma vez que a pessoa foi rotulada, para tirar o rótulo, fica difícil. É incrível. Eternamente vai ser obsediada. Quando nós somos fatíveis, né? Somos suscetíveis de sermos assediados sempre. Ai, meu Deus, fulano está obsediado. Às vezes eu boto, levanto assim o olho, quem me conhece sabe qual é o meu emoji. Eu levanto o olho e digo, não, não tá dando. A gente tem que estar botando rótulo no companheiro, não é verdade? O que a gente não tem que fazer com o outro é aquilo que a gente não quer pra gente, né? Fica difícil, né? Então a gente tem que ter muito carinho no colocar até as expressões, os jargões. A gente pode modificar. Se usava 20, 15, 30 anos atrás, vamos adequar isso, né? A evolução tá aí para isso. Inclusive até da neologia, da linguagem, enfim. Dona Edna colocou ali. Você é médium à distância, está falando de uma situação. Ah, Dona Edna, você é médium à distância. Está falando de uma situação que estamos vivendo, estamos tentando contornar com amor e disciplina. Ah, pois é. Mas eu acho assim que não é nem uma questão de médium à distância, Dona Edna. É porque são situações assim que eu acho que fica no inconsciente coletivo. Acontece muito no nosso meio. Que dá quando a gente lida com gente, né? Nós vamos ter situações assim, muito, muito, muito interessante. Mas eu vou agora convidando vocês para mergulhar comigo na viagem muito profunda que é o livro Dramas da Obsessão. Que seja um bom recomeço para todos nós. Então, começando nossa terceira parte do nosso estudo de hoje, começando o livro Dramas da Obsessão, finalmente, né? Porque até agora foi um bate-papo gostoso entre amigos. E vamos lá. O Dramas da Obsessão, tá certo? É, foi um livro que saiu para aquela meada ali dos anos, foi 1963. Livro que saiu, se eu não me engano, gente, depois do Recordações da Mediunidade, quarta parte, exatamente, desculpa, Dudu, quarta parte, que saiu e que nós vamos aprender muito, inclusive questões históricas, tá? É, sobre o primeiro caso, que é o primeiro caso sobre o judaísmo, sobre os judeus em Portugal, enfim. Eu acho que vai ser muito proveitoso para todos nós.
tá? Vamos lá. Advertência. Aos médiuns, em geral, dedico estas páginas, que um sagrado sentimento de dever me vem perseverantemente inspirado. Numa época em que as mais graves responsabilidades pesam sobre seus ombros, dirijo-me, porém, particularmente àqueles que, possuindo faculdades mediúnicas, desejem torná-las em verdadeiro traço de união entre os mundos objetivo e invisível, os quais se completam e interpenetram. Não obstante se comprazerem os homens no alheiamento dessa amplitude em que se agitam, aos que desejarem convertê-las em possibilidade de instrução e fraterno auxílio àqueles que sofrem e choram na desesperança do alívio terreno. Sabido é, entre espíritas fiéis aos seus princípios, que todos os homens são médiuns, ou, pelo menos, possuem a possibilidade de se deixar influenciar pelas individualidades invisíveis, sejam estas esclarecidas, medíocres ou inferiores. Todavia, sabido será também que mais depressa a individualidade humana se permitirá envolver-se com as últimas que com as primeiras. Os múltiplos casos e gêneros diversos de obsessão, esse flagelo que assola os planetas, onde grandes criminosos, grandes culpados e viciosos reencarnam, aglomerados para os devidos resgates do passado e consequente progresso. Os complexos dos noticiários macabros, onde avultam todas as modalidades de delinquência e do insulto à harmonia da sociedade, do crime e da desesperança sem tréguas, muitas vezes tiveram origem na influência de seres invisíveis sobre os portes mediúnicos ignorados ou rejeitados do delinquente, pois não esqueceremos que se trata de forças tão naturais na espécie humana como qualquer outro dos cinco sentidos que integram a mesma personalidade humana. A presente tese será capaz de oferecer ao observador estudos interessantes, visto aqueles fatos serem inseparáveis da vida diária da maioria das personalidades de que se compõe a sociedade terrena. Estudemos, pois, alguma dos variados aspectos do fenômeno mediúnico ligado à obsessão, em fraterno convívio de nossas mentes durante o decorrer das presentes páginas. Adolfo Bezerra de Menezes, Rio de Janeiro, 14 de março de 1964. Nós agradecemos a Dr. Bezerra de Menezes por essa intensa atividade que ele tem desenvolvido e dedicado a todos nós, espíritas. Que grande emoção quando ele aparece através do instrumento de Valdo Franco para nos chamar espíritos espíritas, a nos chamar a líder, a nos chamar ao trabalho. Então, os dramas da obsessão, esse livro, não é somente dedicado aos bons escutadores, aos bons noveleiros, não. Esse livro é dedicado àqueles
que percebe o mundo espiritual. E se nós estudarmos as palavras, as colocações, nós entenderemos que, como médiuns que somos, somos sim porta aberta para ajuda, para o socorro, mas o instrumento, a faculdade mediúnica, ela é neutra. Somos nós que vamos dar o colorido para ela. Somos nós que vamos aceitar ou não sermos bem influenciados pelos bons espíritos ou não. Estarmos dando passividade a espíritos sofredores, a espíritos vingadores, não quer dizer que o médium é obsediado. O que classifica a qualidade do médium é a possibilidade dele ter a melhor assistência, a assistência dos bons espíritos, palavras dos benfeitores da codificação espírita, palavras do codificador espírita. O médium tem que buscar na individualidade do seu dia a dia, né, na convivência do seu dia a dia, a moralização do seu ser. E perceber que não tem mais como ele distinguir ou separar o dia de ser médium ou o momento de ser espírita da sua cotidianidade. Porque ele vai ser médium quando ele acariciar um filho. Porque o seu corpo em si por si, ele é mediúnico. Porque o seu espírito só pode atuar através do corpo na vida material. Então é o carinho, ele vai ser médium. Porque se ele eleva o coração a Deus e ele investe no seu afeto, ele por sintonia, ele sente a aproximação dos bons espíritos. Porque a sua vibração se eleva. E quando ele tenta conversar com alguém que está sofrendo, e muitas vezes nas suas dores, a pessoa está falando de si, mas você percebe patentemente que são dois a falarem ao mesmo tempo. E você, médium, discretamente, não evidencia isso ao companheiro, mas fala com a autoridade, com a ascendência moral conquistada no labor de todos os dias. E você consola, e você sente a aproximação dos espíritos benfeitores, e novamente, discretamente, você consola sob influência dos espíritos benfeitores, que sabem que o instrumento está à disposição de Deus. E que a mediunidade, ela não vai ser somente instrumento na hora de que se senta na mesa mediúnica, mas inclusive quando ela serve um prato de alimento aos seus próprios familiares, ao momento que ela cozinhou com amor, ao momento que ele está dirigindo e alguém o xingou e ele, em vez de xingar, ele abençoa. O médium, ele vai ser um bom médium pela capacidade que ele vai ter de ser bem assistido. Então, que nós possamos entender que o companheiro que tem uma atividade mediúnica mais exuberante não é sinal de obsessão. Que nós nos instruamos, que nós busquemos o estudo para compreender. Pode ser de sim, pode ser que não. Pode ser que o companheiro esteja simplesmente incorporando os nossos próprios obsessores e não são deles. Que nós tenhamos os olhos de ver e os ouvidos de ouvir. Nós agradecemos a presença de vocês que estão aqui ao vivo com o nosso estudo. Nós somos grata da presença de todos, tá bom? E concluindo com as palavras de Dr. Bezerra, e começaremos o nosso estudo, que é o caso de Leonel e os judeus, que vai ser o caso que nós vamos começar
a tratar a semana que vem. Então vamos à nossa prece. Vamos lá. Senhor Jesus, a Ti só o agradecimento, meu Deus. A Jesus, o coração perto dEle também. Porque, Senhor, o Teu carinho, a Tua dedicação nesses séculos por nós é incomensurável. Nós percebemos já então a humanidade se adoçar a alma com os festejamentos do Teu nascimento. Nós percebemos esses últimos estudos do GE. Todos nós estamos chorosos e gratos, porque falar de Ti, Jesus, falar de Ti é só gratidão. Falar de Ti, Jesus, é esperança. Porque nós nos agarramos a essa certeza de que somos as Tuas pécoras e que nenhum de nós será perdido. Porque Deus te confiou e um Espírito perfeito cumpre a Sua palavra. O nosso agradecimento. Que todos nós, espíritos encarnados e desencarnados, possamos sentir a Tua doce influência. Ajuda-nos, Jesus, a corrigir-nos. Quantas vezes é difícil, Senhor, olharmos para nós mesmos e descobrimos, cara a cara, que nós somos os nossos inimigos. Que somos nós que impedimos o nosso crescimento. Ajuda-nos, Senhor. Eu peço socorro, sim, aos espíritos que desde então se agregarão a nós para serem cuidados. Mas eles não são o problema. O problema é a nossa capacidade de amar e de acarinhar e de poder ter espaço no coração como Tu tiveste. Ajuda-nos então, Senhor, a aprender a linguagem da fraternidade, da solidariedade, do perdão. Ajuda-nos, Senhor, e abençoa esse trabalho que recomeça. Eu suplico as Tuas bênçãos, porque sem Ti, sem Teu Consolador, nós não seríamos ninguém. Graças a Deus. Graças a Deus. Que assim seja. Gente, muito obrigado e até semana que vem. Tchau, tchau.